Avião, vai. É o 085, porra, amigo do Matuê. Porra, tá feio pro meu lado. Eu tô querendo namorar, mas só tô sendo cancelado. Eu disse, porra, o que é que tá acontecendo? Eu tô querendo amor moderno, mas ninguém tá me querendo. Eu fiz uma proposta, ninguém aceitou. Eu fiz uma proposta e todo mundo recusou. O Kleber Show tá ali só mandando eu ficar calado. Eu disse, porra, o que é que tá acontecendo? Eu tô querendo amor moderno e o já tá. Eu fiz uma proposta, todo mundo recusou. Eu fiz uma proposta, nem o Iago aceitou. Essa parada. Bye.
Vai, Nigo Tecas, meu filho!